APA Delta do Parnaíba. Criação, 28 de agosto de 1996. Área total, quase 216 mil hectares. Ambiente predominante, manguezal. Destaque, dunas douradas. Administrador, IBAMA. Área de proteção ambiental, portanto mais flexível de ocupação humana que um parque nacional, o Delta do Parnaíba é um multicenário de diversões turísticas no norte dos estados do Piauí e Maranhão. Rio, mar, dunas, mangue, labirintos de igarapés e lagoas azuis das doces águas da temporada das chuvas, o Delta tem uma natureza animal surpreendente. Caranguejos aos milhares povoam seus manguezais. Além do que ver, há o que saborear. Uma gente criativa, serena e corajosa, habita suas terras mais firmes. Artesanato, beleza e devoção habitam as ilhas. Da Pedra do Sal, a paisagem deixa qualquer dia menos insosso. Do aeroporto internacional em operação, o turismo faz conexão com o mundo. Eis o Planeta Delta.